Salve, salve, pessoal! Turati começando mais um vídeo aqui no canal, pessoal. Só que nesse vídeo aqui eu vou estar fazendo aqui, né? Na verdade, eu tô começando uma série aqui no canal. Eu vou estar ensinando a todos vocês como que jogar com cada operador. E hoje, pessoal, vamos estar fazendo aqui o vídeo do operador Termite, tá? Um operador que você tem que ter bastante calma, que você é um operador que às vezes até salva o time, você depende desse do time, tá? Ou, não, na verdade, o time depende de você, tá, pessoal? Em alguns casos, em alguns mapas aí, tá? Então, pessoal, eu vou estar trazendo aqui para vocês as 5 dicas de como que jogar bem com o Termite, tá, pessoal? Então, vamos lá para a primeira dica. Bom, pessoal, é isso aí. A primeira dica é equipamentos. Nessa dica, pessoal, vou estar mostrando aqui pra vocês o equipamento que eu uso no Termite, que eu recomendo a todos vocês, tá? Bom, temos aqui a M10, que é a 12, né? A espingarda dele aqui que tá falando no jogo. Eu não recomendo usar porque tá usando no ataque e às vezes você utiliza bastante uma longa distância e acaba te matando. Você acaba morrendo por causa dessa escopeta, tá? Mas, então, eu recomendo aqui você usar a 556X, que é uma arma, é a metralhadora dele, que tem 46 de danos, é uma das armas com maior dano no jogo aqui, tá? Então eu uso ela e uso também a pistola. Eu recomendo usar a 5.7 Uzi, tá? Que ela tem mais capacidade de bala, ou seja, tem 20 balas e essa aqui tem 7. Então você foca mais dando headshot, tá, pessoal? Então eu recomendo aqui você usar ela e o equipamento que eu sugiro. Bom, na mira eu recomendo vocês usar aqui, ó, a telescópica avançada, tá? Por quê? Porque ela oferece o zoom de 2.5x para alvos de longa distância, mas também curta ou média distância ajuda bastante, tá? Pessoal, recomendo vocês aqui usar no cano corta-chama. Por que o corta-chama? O corta-chama, ele acaba escondendo as flashes do disparo e reduz o recuo provocado pela ignição da arma, tá, pessoal? Então isso acaba ajudando bastante, acaba facilitando um pouco a sua mira. E também o freio de boca, tá? O freio de boca, ele reduz o tranco da arma de uma forma geral, balanceando o funcionamento entre o corta-chama e o compensador e tornando a mira mais precisa. Para quem tem dificuldades com o recoil da arma, eu recomendo usar o freio de boca, tá, pessoal? Agora, quem consegue já controlar lá tem uma facilidade, eu recomendo o corta-chama, tá, pessoal? Então é basicamente isso, os equipamentos, e na pistola eu não uso nada, tá? E também, ah, esqueci, tem o cabo vertical que eu recomendo usar porque ele reduz o recuo da arma. E também, quem quiser usar o cabo angular, que também é bom, que é o suporte angular que acelera a transição entre os modos de disparo rápido e ADS, e, tá, pessoal? Então os equipamentos é basicamente isso, e vamos lá para a segunda dica. Bom, pessoal, é basicamente isso daí mesmo, tá? Vamos estar falando agora aqui sobre o respawn kill, que é bastante importante nos mapas em que você vai usar quando você for usar o Termite. Eu recomendo, antes de você for já jogar ranqueada ou for jogar sua casual, vai com o mapa no seu amigo e vai treinando o respawn kill. Por quê? Dependendo aqui, eu vou estar colocando para vocês no mapa residência. Por exemplo, eu nasci na Docas e tem pessoa, a maioria dos caras que joga a ranqueada acaba marotando no mapa residência, tá? Eu vou estar mostrando no mapa residência, mas depois vocês treinem nos outros mapas cada respawn que vocês nascem, tá? Ou seja, vou estar mostrando aqui na tela para vocês. O meu amigo, o Ctrl01, ele vai estar fazendo respawn e eu vou estar mostrando o que o pessoal acaba fazendo. Ou seja, você acaba morrendo porque o pessoal faz o spawn kill e você não consegue. E você não sabe sobre esse spawn kill e acaba morrendo. E depois vou estar mostrando os spawn kill da residência. E você vai ter uma grande facilidade. Você já vai, quando você nascer no respawn, você vai ter, já tá mirando na janela, vai estar tá mirando já nos lugares e pode acabar matando, tá? Então eu tô mostrando aí dois videozinhos aí, ó, o pessoal morrendo no spawn kill e você matando no spawn kill, tá? Ativia. Você deve recuperar o desativador. Aliados neutralizados. Desativa. Inimigos neutralizados. Aliados venceram.
Bom, pessoal, e agora eu vou estar falando aqui pra vocês essa dica aí da carga exotérmica do Thermite e o como controlar o recoil dessa arma, tá? Bom, como pra quem não tem muita dificuldade de não controlar o recoil, eu uso, você usa o freio de boca e eu tô usando aqui o corta-chama que facilita na minha mira, tá? Então é basicamente o seguinte, pessoal, eu vou estar segurando o dedo aqui, você vai ver que o recoil da arma do Thermite é muito grande, tá? Então, ó... Eu vou atirar nessa parede aqui, ó. Vou segurar dele, hein. Olha o que que faz, pessoal. Ela faz uma linha para cima, tá? Então, o que que eu recomendo a vocês quando vai trocar tiro de longe, de longa distância, tá? Você vai estar em um cover aqui, ó. E você vai estar dando tequinho e tequinho, ó, tá? Ó, em torno de 4 tiros por segundo. Tá? Então vai fazendo isso, você pode ver que a arma do Thermite, ela concentra aqui nessa região, concentra no meio. Então vai ter uma facilidade de matar o inimigo. Por exemplo, Control, fica aí parado, fica de pé. Eu vou segurar o dedo no Control. Aí tá bom, aí tá bom. Vem mais pra frente, vem mais pra frente. Eu vou segurar o dedo agora aqui nele de longe e você vai ver que não dá muito certo, tá? Vou mirar aqui na região do peito e você vai ver, ó, ó, você já perde o controle da arma, tá? Então o que que eu recomendo você fazer? Quando você for de longe, você vai indo tequinho, tequinho, tá, ó? Vai em tequinho que você consegue ter uma mira mais precisa, tá, pessoal? Então agora vamos ir para a carga, vou dar um cortezinho aqui rapidinho e já falo. E bom, pessoal, nessa dica aqui da carga, eu tenho que falar aqui pra vocês que é algo que acaba, como eu posso dizer, falindo o seu time, né? Porque, por exemplo, se você é uma pessoa que já vê aqui, ó, que tá reforçada o seu Thermite, eu vou agora quebrar isso daqui, aí você já chega para, como eu posso dizer... Para colocar a sua carga e de repente tem um bandit, tá? Então vou estar mostrando aqui pra vocês como que funciona, tá? Eu vou estar aqui, ó, correndo, todo doido. Olha, tem uma carga aqui, vou estourar, vou estourar, vou estourar. Aí chega e acontece isso, pessoal. Você não consegue mais estourar e acaba perdendo a sua carga exotérmica, tá? Então, tá, pessoal? Então minha recomendação é vocês apertar aqui o Options, vim aqui, ou então Start, ou então do PC, que eu não sei qual é, opções, vai estar vindo em controles, em ativação do dispositivo, você vai deixar alternar, tá? Aperta o quadrado para aplicar, e você vai saber como que vai ser. Com com o alternar, o que você vai fazer, pessoal? Você vai selecionar aonde você vai deixar a sua carga, tá? Vamos lá, Guilherme, destrói, por favor, aí os bench. Tá, então, pessoal, o que você vai fazer? Chegando aqui, ó, ó, você vai só apertar o R1 e você vai ver que tá aqui pra selecionar. Então, você vai colocando, escolhe onde você quer, tá, ó, não importa onde você vai deixar. No meio, eu recomendo você deixar no meio, tá? Você vai segurar o quadrado e se tiver um bench, você vai soltar rapidamente, tá? Então, coloca o bench aí, por favor. Ele vai estar colocando o bench aqui e eu vou estar mostrando pra vocês, tá? Cheguei rapidamente aqui, ó, para pôr a minha carga. Ah, e tem um bench, já tirou. E você salva a sua carga, tá? Então, agora você tira seu bench. Tá, então você vai só simplesmente ter isso daqui pra salvar a sua carga exotérmica, tá? E vai destruir, aí vai ter, salvar o seu time, tá, pessoal? Então, apareceu aí, ó, segura o dedo, tá perto. Troca pra pistolinha, faz o que vocês que decidir aí, achar melhor na trocação de tiro com o Thermite, tá, pessoal? Então, essa dica foi de controlar recoil e como colocar a carga exotérmica. E agora vamos lá para responsabilidade e calma. Bom, pessoal, então o que vocês vão ter que fazer aqui na calma e responsabilidade? Você é o Thermite, então você tem que lembrar de uma coisa. Você morrendo primeiro, ou segundo, ou terceiro, seu time vai ficar bravo com você, vai acabar reclamando se você não fizer o que você tem que fazer, o seu dever, a sua responsabilidade do Thermite, que é você ter o defuser na mão, você vai fazer a plantação, e você vai plantar o defuser e você estourar essas paredes reforçadas. Então, a calma e responsabilidade é o seguinte, a parte da responsabilidade é essa, tá? Você tem que ser calmo e jogar em equipe. O que você vai fazer? Selecionando aqui, vendo os respais, ó, você vai ver, tendo essa calma que eu nem já falei na dica passada, e você vai estar olhando certinho se não tem ninguém. Depois você pode ficar em algum lugar, pegar o seu drone e verificar se tem alguém no bombe. Tem alguém no bombe? Não tem. Então o que que você vai fazer? Você vai estar selecionando aqui, ó, colocar sua carga exotérmica, vai estourar
Continuando estourando, você vai ver se tem alguém aqui no objetivo. Pode ver que o cara está ali, falta pouco tempo, então o que, que você faz? Você acaba, pega o desativador, tenta correr pro objetivo, né? O objetivo você pode ver que não é aqui, apareceu e mata, tá, pessoal? Então, é basicamente isso que vocês têm que fazer. Vou dar uma resumida aqui, tá? Você vai ter que dronar em tudo, não importa o que, onde você vai, você tem que dronar. Se você não está com a equipe, você vai dronar. Você vai estourar as paredes reforçadas e vai mirar. Não se preocupem em rushar, tá, pessoal? Rushar é de menos. Fiquem com a sua equipe, faz o que você tem que fazer com o termite e jogue com calma. E bora lá para a próxima dica. Vai, vamos, ó, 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 vamos tentar pegar ali, ó. Cuidado, olha a respawn. Vamos lá. Ó, eu vou, vamos tentar pegar B, ó. Cuidado, ó, os caras destruíram a janela ali, ó. Os caras vão tentar fazer algum respawn, hein, mano. Cuidado aí. Nossa, vamos tentar plantar o B. A gente faz o quê? A gente vai olhando cada um na janela, tá ligado? Vem comigo aqui, ó. Vem, pega um rapel nessa janela aqui, ó. Vem aqui, está com o defuse, vem aqui. Control. Vem aqui. Repondo carregadores. Beleza. Ó, eu tô esperando você pra gente fazer o rush, pra gente fazer o rush da hora, ó. Entra. Quebra a janela aí. Beleza, planta. Eu tô olhando aqui essa porta, olha o pixel, eu tô olhando a porta, olha o pixel. Tô olhando aqui a porta, tem que se entrar aqui é nosso. Opa, preciso ser. Tá jogando tudo, levei. É nosso. Agora sai todo mundo, boa. Aliados eliminados, forças inimigas.